O vídeo de hoje vou ensinar como você pode colocar os efeitos sonoros através do seu editor do telemóvel Power Director. Como é que você pode colocar efeitos sonoros como editam os canais profissionais. Então hoje vou te ensinar uma maneira muito simples em que você pode estar a usar os efeitos sonoros para o teu vídeo estar mais atraente. Então, antes de você sair, já deixa um like, já se inscreva no canal e ative o sininho das notificações. Eu sou Edicade e o vídeo de hoje é esse mesmo que você acabou de ouvir. Hoje vamos ensinar como colocar os efeitos sonoros no teu vídeo, como editam os profissionais, né? Então, primeiramente você vai selecionar o vídeo. Acho que todos estão aqui sabem como que pode editar no Power Director, que é vir aqui, vindo aí, e escolher tal vídeo que queres editar. Clicas. Isso aqui não vai vos interessar porque eu estou a gritar aí com os amigos. Então a cena está onde? Aqui não tem nenhum efeito sonoro, né? Então não trai muito. Então você vai cortar. Muitas das vezes colocamos efeito sonoro naquela parte de transição, né? Não é só qualquer sítio colocar transição, quando legendamos o vídeo, quando estamos a mostrar outra coisa. Então, acabamos colocar aquele som para estar mais atraente o vídeo e fica mais legal, né? É isso aí. Então, vamos começar o tutorial. Então, para estar mais eficaz, né? Eu vou optar por puxar o zoom. Vou puxar o zoom mais ou menos até aqui. E vou colorir para estar um pouco diferente, né? Das outras partes. Vou colorir o gás. Venho aqui. E vou escolher esta aqui que eu mais uso. E aqui você pode colocar todo o brilho que você quiser. E vamos colocar esses efeitos Fox. Vamos vendo aqui, vamos colocar esta aqui. Tá tudo pronto, ok. Então, você precisa ter os efeitos sonoros no seu telemóvel. E se você não tem, comenta aí embaixo. Vou colocar o link. Primeiro comentário fixado estará o link do pack de todos os efeitos sonoros que eu tenho aqui no meu telemóvel. Então tenho este aqui, tenho este. Então o que eu mais uso este aqui e este aqui. Esse grave suspense eu uso quando estou a legendar o vídeo, quando vem meu nome, essas coisas. Então quando é para transição uso este aqui. Esse Electric Switch. Acho talvez isso. Então, estão vendo como está, né? Então essa parte aí não interessa. Vamos ter que cortar. Então, como é que vai ficar o efeito? Play. Viram, né? E o mesmo podes fazer todos os sítios em que você quer colocar o efeito. Então, podemos vir colocar de novo aqui. Depende, você pode mudar, né? Vamos colocar esta aqui. Estão vendo, né? Só que aqui onde está não está bem, porque vamos querer colocar música do fundo, né? Aqui não tem mais muitas opções, só tem somente duas camadas. Então não fica bonito. Vamos fazer isto, vamos cortar aqui. Já vão se inscrevendo aí, vão ativar o sininho de notificações para não perder e vão consultar o que vocês querem aprender mais, né? Aqui nos comentários e vamos fazer o próximo vídeo, estando qualquer coisa que vocês tiveram mais dúvida, né? Então, vamos ver como que ficou. Viram, né? Então, basicamente, usam si mesmo. Então, também podes colocar uma música de fundo. Deixa eu colocar uma música de fundo aqui. Onde é que está? Temos aqui. Ai, fiz mal, pessoal.
Peço perdão. Fazemos isto. Perdeu-se. Ok. Estamos aonde? Efeitos sonoros. Acho que é aqui mesmo. Então vamos colocar aqui outro. Efeito. Vou colocar aqui. E quando você quer colocar música de fundo, né? Quando você já colocou efeito, não venha no outro sítio vazio, venha aqui em cima, onde você colocou tal efeito, depois vem em cima, tipo, queres colocar a música, né? Para estar na camada de baixo, daí você só tem que puxar, para estar mais legal. E vamos diminuir um pouco o volume para não atrapalhar lá embaixo, né? Aqui. Daí, vamos colocar play. Sentiram, né? Sentiram, né? Como está, como mudou, né? Então, o vídeo hoje foi isso aí. Era só ensinar como que você pode colocar os efeitos sonoros. Se você gostou, já deixa o like. E ativa o sininho de notificações para não perder nenhuma novidade que nós cá postamos. Se tiver dúvida, comenta aí embaixo ou siga-me nas minhas redes sociais que estará aí embaixo. Instagram, Facebook. E você pode seguir lá, podemos trocar algumas ideias. É nóis, fui até o próximo vídeo. É nóis.